E o Instituto Butantan entregou hoje mais um lote de doses da Coronavac ao Ministério da Saúde. É a quinta remessa enviada ao governo federal nas duas últimas semanas. Mais dois milhões e 200 mil doses da vacina Coronavac foram liberadas ao Ministério da Saúde. Dois dias antes, o Instituto Butantan entregou um milhão de doses. Com o novo carregamento, o total de vacinas oferecidas ao Plano Nacional de Imunização chegou a 27 milhões e 800 mil desde o início das entregas em janeiro. Até o fim de abril, o total de vacinas garantidas pelo Butantan ao país deve somar 46 milhões. Em ritmo acelerado, o Butantan realiza uma força tarefa para seguir envasando doses. Para a entrega ao Programa Nacional de Imunizações. Para dar conta da demanda, o Instituto dobrou o quadro de funcionários na linha de envase. O Butantan também trabalha para enviar outras 54 milhões de doses para a vacinação dos brasileiros até 30 de agosto totalizando 100 milhões de unidades. A Anvisa vai autorizar o Instituto Butantan a fazer pesquisas com o soro para combater a Covid em pessoas que já contraíram a doença. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária pediu apenas alguns esclarecimentos para que os testes sejam iniciados. Para desenvolver o soro, o Instituto Butantan infectou animais com o coronavírus e extraiu anticorpos que agora deverão ser aplicados em humanos.